If I, when my wife is sleeping, and the baby and Kathleen are sleeping, and the sun is a flame white disk in silken mists above shining trees, if I in my north room dance naked grotesquely before my mirror, waving my shirt round my head and singing softly to myself, I am lonely, lonely. I was born to be lonely. I am best so. If I admire my arms, my face, my shoulders, flanks, buttocks against the yellow drawn shades, who shall say I am not the happy genius of my household? Dance-rus. Se eu, quando minha esposa dorme, eu bebê. Dance-rus. Dance-rus. Se eu, quando minha esposa dorme, eu bebê e Caroline dorme, e o sol um disco em chamas brancas em. Dance-rus. Se eu, quando minha esposa dorme, e o bebê e Caroline dormem, e o sol é um disco em chamas brancas, em nevas, sedas, sobre ilustres árvores. Dance russe, dance russe, dance russe. Dance russe. Se eu, quando minha esposa dorme, e o bebê e Caroline dorme, e o sol um disco em chamas brancas, em nevas, sedas, sobre ilustres árvores. Nevas, sedas, sobre ilustres árvores. Se eu, quando minha esposa dorme, e o bebê e Caroline dorme, se eu, no meu quarto dos fundos, dançar pelada e grotesca diante do espelho. Diante do espelho, tremulando a camisa sobre a cabeça. Pelado e grotesco diante do espelho, tremulando a camisa sobre a cabeça, cantando baixinho pra mim mesmo. Eu sou sozinho, sozinho, nasci pra ser sozinho. Sou sozinha. Sozinho. Sozinha. Nasci pra ser sozinha. Eu sou sozinha. Sozinha. Nasci pra ser sozinha. Nasci pra ser sozinha. Nasci pra ser sozinho? Quão melhor assim? Quão melhor assim? E quão melhor assim? E quão melhor assim? Dance Roots. Se eu, quando minha esposa dorme, e o bebê e Caroline dorme, e o sol é um disco em chamas brancas, em névoas sedas, sob ilustres árvores. Ilustres árvores. Se eu, no meu quarto dos fundos, dançar pelada e grotesca diante do espelho. Pelado e grotesco diante do espelho, tremulando a camisa sobre minha cabeça. Tremulando a camisa sobre a cabeça, cantando baixinho pra mim mesma, eu sou sozinha. Sozinha. Nasci pra ser sozinha. E quão melhor assim? Ou melhor assim. Se eu admirar meus braços, meu rosto, meus ombros, lados, bunda. Ombros, lados, bunda. Se eu admirar meus braços, meu rosto, meus ombros, lado, bunda. Bunda. Bunda recortados em sombras amarelas. Recortados em sombras amarelas. Recortados em sombras amarelas. Quem dirá? Quem dirá? Quem dirá que não sou alegre gênia do meu lar? Quem dirá que não sou eu alegre gênia do meu lar? Se eu admirar meus braços, meu rosto, meus ombros, lábios, bunda recortados em sombras amarelas, quem dirá que não sou o alegre gênio do meu lar? Quem dirá? E quão melhor assim? Que eu não sou. E quão melhor assim? O alegre gênio do meu lar.